Filé Mignon São Dimas, original, um lugar aconchegante que faz você provar os melhores espetinhos do vale. Sabe por quê? O Filé Mignon São Dimas possui um centro de produção onde os espetinhos são confeccionados manualmente, com toda a higiene, carnes selecionadas para respeitar o paladar e o bom gosto de cada cliente. Esta central produz uma variedade de espetinhos. O Filé Mignon Espetinho São Dimas tem como prioridade privar pela qualidade de seus espetinhos. Agora, quando você vai para o Filé Mignon São Dimas, você já sabe da procedência. Aqui você vai degustar os melhores espetinhos da região. Filé Mignon São Dimas também fornece no atacado para bares, restaurantes, festas comemorativas em geral. Além de ter um espaço amplo para locação de festas e um espaço kids super agradável. Endereço: Praça Monsenhor Arcanjo Brandão, número 43, São José dos Campos. Telefone 3911-2581, em frente à Igreja do São Dimas. E também Taubaté, Filé Mignon Espetinho São Dimas, o original.